para os filiados e também as pessoas que são admiradores do PT de Lagoa Grande, até porque você tem, o PT está tomando uma posição realmente de trabalhar essa parceria junto com os partidos que são coligados ao governo federal. Tem uma mensagem, mas eu deixo a mensagem de que nós do PT vamos discutir a política com responsabilidade e esperamos, né, dessa decisão que seja bom para todo mundo. É o que a Lagoa Grande está esperando. Nós não queremos aqui ser o Judas da história. E eu tenho essa responsabilidade como presidente do partido e como vice-prefeito de Lagoa Grande, representante do Partido dos Trabalhadores no município de Lagoa Grande. Então, muita fé, muita esperança. Nós agora vamos pedir a Deus que dê tudo certo. Se não der, obrigado, vamos trabalhar, né? Okay? Obrigado, Beto.